Excelente classificação, meus parabéns. Vamos continuar assim pelo resto da temporada. Está na hora de renegociarmos o seu contrato. Aqui você pode visualizar o acordo atual. Quando as negociações começarem, a equipe vai fazer uma oferta. Você pode aceitar se quiser, mas eu realmente recomendo que a gente insista em termos melhores. Não estão aceitando aquela proposta. Então, vamos tentar algo diferente. Os termos foram estabelecidos e só falta assinar a papelada. O acordo entrará em vigência no próximo fim de semana de corridas. Muito bem, recebemos as novas peças que vieram da fábrica e vamos instalá-las no carro para o primeiro treino livre. Thank you.
Bem-vindos ao circuito de Barcelona-Catalunha para o Grande Prêmio da Espanha. Durante os próximos minutos, as equipes entrarão na clássica pista da Fórmula 1. Para essa, que deve ser uma sessão de treino livre bastante agitada. Dou as boas-vindas a todos os espectadores e, claro, ao Anthony Davidson. Então, eu ia te perguntar. Claro que nessas sessões tem muito trabalho duro, muitas simulações. Os pilotos curtem isso ou é só uma rotina? Ou uma tarefa? Não tem nada de rotina em pilotar um carro de Fórmula 1, com certeza. 300 km por hora nas retas, 4G de força lateral nas curvas. É muito difícil para esses pilotos ignorar as forças que agem sobre seus corpos, volta após volta de um trabalho duro e exaustivo. Mas acho que ninguém que está pilotando descreveria seu trabalho como uma tarefa. Mesmo quem tem um começo difícil no final de semana, desde que mantenha a calma e trabalhe em cima do problema, tem a chance de resolver. Chris deve ter falado das peças novas que chegaram da fábrica. Bem, elas estão instaladas e prontas para funcionar. Espero que resolvam. Thank you.
Ótimo, você pegou um jeito do circuito. Temos uma base muito forte para desenvolver no fim de semana. Sei que é tentador se concentrar totalmente na corrida, mas deveríamos reservar um tempo para executar a simulação de classificação. Tente executá-la antes que o terceiro treino livre termine, se puder. Trabalho por enquanto. Estamos conseguindo ótimos dados. Mantenha a concentração. Thank you.
última volta. Você acertou o que pedimos. Continue assim. Essa foi feia. Você está bem? Confirme que está tudo bem. Enquanto nossa volta mais rápida é de 1:21,7. Vamos dar uma olhada rápida na classificação ao final da sessão. Esses são os três primeiros.